Pessoal, daqui quem fala é o HD. Estamos aqui para mais um vídeo. Oh, e eu Estamos estou aqui aqui, com o Johnny. o cabeça de barro. Eu também sou, mas não gosto de me apresentar com a cabeça de barro. E eu ia dizer Ralph. Olhaste? Assim? Tipo, eu estou desatento. Ah, isso é diferente! Cabeça de barro, Ai, ai, ai! Tu cansas-me! ah, fogo! O Johnny está um noob nisto. Eu também! Pronto, isto vai ser para sempre, pronto. Quando o Johnny estiver melhor, eu volto. Não, já voltei. Anda, eu mando-te um soco de internet. Estou a perder. Estás a perder? Yay! Oh, ele conseguiu! Ai, não! Enganei-me! Tenho que clicar shift. Cai, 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 cai! Oh. Sou, ok. Seguirás tu. Pai, não sou eu. Bolas. Bolas? Desculpem, pessoal. Solta! Não sou eu. Não és tu, não está falando de ti também. Oh, vamos. Ah. Agora é mais difícil, agora acho que sou eu. A seguir é que és tu. Agora sou eu? Não, agora sou E eu? tu. Tu não jogas. Ei! E eu? Não jogas. Vou partir os vidros. Vou zangar. Tá, pois vai. Tá, pois Sou eu. Não tenho muita opção. Consegui. oh, maldito. És tu? Ei! Sorte. É engraçado, eu acho que a minha. Vê o nome do teu bar. Bar tingido de preto. Ah, tu é preto. Parece castanho. O meu é castanho. Oh my god. Vamos lá. Aqui. Oh, bom. Consegui. Ora, vamos. Não está lá ninguém? Não. Ok, vai começar um novo jogo daqui a 30 segundos. Vamos lá, mais uma partida. Até já? Talvez? Ok, pessoal, já voltei. Sou eu. Tem um sítio, vamos ver. Um bloco bem colocado. Sim! É gol! Este aqui é o melhor, dá para ver bem. Como é que estás? És tu agora? Não. Não te vejo. Bem. Dima! Só dá para ver as pessoas que já restaram, então. Ok. És tu? Eu não te vejo. Ainda não te vejo. Ok, mas que pena. Tanto faz. Mas eu estou naquela Também barra. ninguém É o quer. quinto. Ninguém quer ver desastres. Sou eu. Diz-me se tu me vês. És um desastre. Eu vejo. Não te vejo. Gostei. Ah! Tá. Não te vejo. Gostei. O P. Diogo é o cabeça de rabo. Não, mas aquilo ao bocado foi mesmo engraçado. Eu enganei-me, pessoal. Ah, estás fora de vídeo, vai-te embora. Já não fazes parte do canal. Não faço canal. Eu também não. Eu vou acertar. Falei. Yay! És tu a saudar? Não. Eu nunca sei, não? Tu vês? És tu agora, não? Não. Parecia. Se tu vês a pessoa, é porque não sou eu. Agora sou Eu não te vejo. eu. Oh. Ei! Tu és um noob nisto. Eu sou um boss. Yay!
Em primeiro, quem que é novo? Sim, tu. Mas tu tens um ponto de diferença. Só falhei um, hein? Oh, já não tem primeiro. Oh, ganhou 2 pontos. Por isso que está na água. Estranho. Ah, sou eu. É. Vais falhar. Noob, noob. Que tu és? Seu Andy. Não sei o que é que eu tenho em último, mas estou empatado com toda a gente menos o primeiro. Vamos lá, só mais um bocadinho. Vou eu a saltar. Fogo. Nunca mais choro. Vou conseguir. Vou conseguir porque eu sou boss. Yeah. Ei. 10 pontos. Ah, ainda há bocado tinha 6. Recebeste 3, não sei porquê. Tinha 7. Ah, quase. Eu pensei que aquilo me daria pontos. E daria-se. Tu acertaste na água. Eu passei por aquela roda, mas não fiz nada. Pois que não acertaste na água. Ok. É tu? Não. Agora sou eu. E eu não sei porque eu não vejo os ânimos, mas tanto faz. Eu também não se vê quase. Estás a chamar pequeno? Não, não acho que é. Mas. Ei, tá. Sou mais alto que tu? Não. Sou da mesma altura que tu? Não sei. Sou eu. Aqui. Estou à tua frente. Deixa-te falhar. Falha, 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 falha. Falhei. Eu... Como é que tu sabias se eu falhei? Diz no chat. Ah. Eu não te vejo, mas consigo saber. Se tu falhas ou não. Vai conseguir? Falhou. Estou aqui dentro da cabeça. Tá. Ei, eu estava dentro de ti. Boss, só que não consigo. Agora está difícil. Ah, quase. Ai, que eu já me tirava. Estás em primeiro? Não é justo. Consegui. Consegui 3. Ixi. Yeah. Não, consegui 2. Não tem visto. Também recebi 2. Vem o gajo. Ai. E aí, falhou. Não colheu nada. Passa. Quem é agora? Sou eu. Ah, quase que acertava. Não sei, não sei. Colheu. Boss! Ah, acertou! Ei! Boss! Eu tenho de admitir, eu sou o menino. Bosta! Não, isso não. É boss. Prenda. E ganhei! Mas ok, pessoal. E fiquei em segundo, acho que ainda bem. Mas ok, pessoal. Vamos sim, fiquei em segundo! Oh. Vamos terminar o vídeo por aqui. Vamos ficar aqui à beira, com a cabeça à beira dos diamantes. Dos diamantes. É melhor do que estar à beira de Johnny, que são mais valiosos. Mas ok, pessoal. Até à próxima!